Completando 51 anos de existência, tendo como fundador o saudoso Tio Dió, né? Deucrido e Rodrigues, não é isso? E aí tem aí o nosso amigo hoje liderando aí o Reis na cantoria, Dodó. O senhor é um mestre e é que condena, mas Dodó é quem condena, assim? Pronto. Então vamos lá, fala aí, Dodó, fala alguma coisa, rapidamente. Alô, boa noite, Zaia. Boa noite todo pessoal, todos viseiros. Aqui nós estamos encerrando hoje essa grande festa em Santa Teresa. E o nosso fundador desse Reis aqui foi Tio Dió. Faz 53 anos de Reis. 51 anos de Reis, né? É, 51, é isso aí, vamos lá. E aí, gente, isso é uma coisa muito bacana, né? Agora está enfraqueando porque os mais novos não querem aprender. Isso é uma coisa de folclore e nós não podemos deixar acabar, né? Tá faltando incentivo por parte do poder público também, mas isso a gente vamos mesmo, correr, né, atrás para manter a tradição. Com certeza, tá, vamos lá. Tudo isso, né? É isso aí, Daniel. O senhor, como titular, pode falar alguma coisa aí? Não faz. Não, o senhor é um mestre aí, o senhor fala alguma coisa aí, o dia de comemoração? Nessa etapa aí. Olha aí. Como é que o senhor se sente, tá à frente aí da organização do Reis? Mais uma festa, é, né? Festa, porque se, né, do jeito que vai, né? Acho que vai, tem que parar, porque os louvados não querem aprender a tocar os instrumentos, né? Aprender tudo, né? Então nós já estamos apoiando um cantador de fora para ajudar nós, né? Sim. É, mas é uma coisa que não pode parar, né? Não pode parar. Não, não, não vai parar. É uma tradição, já 51 anos, né? Okay. Não pode parar, né? E foi Tidió, meu Tidió, padre meu Tidió, né? Que fundou junto com nós, né? Ok. Eu já estou com 60, 71 anos, já foi fundada essa folia, né? E está até hoje, né? Okay. Mas está tá enfraqueando muito, porque nós já estamos ficando já velho, né? Os novatos estão aqui aprender, né? Não, mas vai continuar. Inclusive, o ano que vem nós vamos estar aqui todos juntos de novo e trazer a criançada para aprender isso aí, se Deus quiser. Deus é isso? Quiser. Beleza, vamos lá. Venha curtir e assistir o programa da Blitz do Zar. Nosso canal do YouTube, Jornal Correio Vale do Paramirim. No Facebook, no YouTube, Blitz do Zar, Jornal Correio Vale do Paramirim. Denúncias, notícias, interação, entrevistas, músicas, ao vivo, sem cortes. Doa a quem doer. Jornalismo independente, dinâmico e popular. A voz de Paramirim e região em prol da população. Blitz do Zar. Inscreva-se em nosso canal no YouTube. Jornal Correio Vale do Paramirim. Blitz do Zar.